Fala galerinha, beleza que vocês aí, mano? Como é que vocês estão? E aí, Coringa? E aí, Maria Santos? Fala Caio Gomes, boa noite, galera, boa noite, boa noite. Tudo bem aí? Fala Thiago Lopes, ou Minecraft depois, só amanhã. O Caio Gomes, e aí, Guilherme? Tranquilo, Guilherme, seja bem-vindo. Qual o João que você teve? Saiu aqui de casa agora. Qual o João? Tem que ver qual o João que é. Eita, tava falando de mim, agora eu vazei, eu entrei na live agora. Deixa eu só compartilhar a live aqui, galera. Já leio o chat aí, beleza? Vamos lá. Hoje Monster Hunter. Vai começar aí, deixa eu mandar lá pro grupinho meu. WhatsApp. Vamos lá. Deixa eu mandar aqui. Aí, ó, Monster Hunter. Primeira live. Deixa eu mandar no outro grupinho aqui. Pra ver quem vem. Quem vem, vem. Quem não vem, amém. Não tem problema também, não. É verdade mesmo? É verdade. O importante é os seis que estão aqui. O resto a gente vê. Então, galera, tô com o microfoninho aqui meio novo aqui, tá? Ô, Victor. Hoje sem Minecraft, tá? Hoje não vai dar pra trazer o Minecraft, beleza? Coringa. Lá. N! Tudo bem, N? Tudo bem? Olá! Seja bem-vinda, N! Como é que você está? Vou pôr o celular aqui para ler vocês, falar comigo. Aí, tem que pôr aqui o celularzinho aqui, ó. É, agora eu tô com o microfone aqui. Tá bom, o áudio tá estourado, como é que tá? Porque esses aqui... E aí, mundo adolescente? Eu esqueci seu nome, mundo adolescente, mas me perdoa, tá? Pode falar de novo que eu vou decorando, tá joia? Nem do Coringa, do Coringa é Marcos, eu acho. Olha o Batman feliz aí, que é o Felipe Aquino. Beleza, Felipe? Tá vendo? Eu lembro de alguns, galera. É Ana. Ah, é verdade. É a Anne e a Ana. As duas estão na live. Que bacana, gente. Que bacana. Maria Santos, o Caio Gomes. Ó, velho, a galerinha tá vindo em peso, hein? Que da hora. Vamos lá. Que bom que vocês estão aí, gente. Que bom. Cheguei, tô logando, sem nada desse jogo. Só chegar, João. Vou fazer novo jogo aqui. Beleza? Novo joguinho aqui pra nós. Também não sei muita coisa não, parceiro. Once you board this ship, there's no turning back. The next ground your feet will touch will be that of the new world. Céu com pouca bateria. Fica ruim de escrever, mas tô aqui. Vai pra carregar aí, parceiro. Põe pra carregar aí. And let no one judge you. Ei, ai, ai. Very well. Then sail safe. Opa, and é, o Caio jogou a real aí. Cadê o like, galera? Cadê o like? Jogão novo na live aí, ó. Tem que dar o like pra nós aí. Beleza? Meus pés tá... Deixa eu pôr o pé pra frente aqui. Também não conheço o jogo. É, Monster Hunter, galera. É, vocês vão gostar. Vocês vão gostar. Deixa eu só arrumar meu pé aqui. Ai, traz o pé pra lá. Aí, agora sim. Agora sim. Vamos de Monster Hunter. Ô, Felipe Aquino, tô bem, cara. Tô bem, graças a Deus. Trabalhando muito também no canal. E trabalhando meu trabalho principal também. Em breve eu vou mostrar pra vocês a aquisição que eu fiz pro canal, tá? Talvez sexta-feira chega. Tô empolgado, tô feliz. E vamos lá. Ready to grab this new world by the horns? Don't know about you. Feels like ages since I left home to join the commission. É, vai estranhar um pouco, Coringa. É, mas dá pra entender certinho, né? Como é que tá aí? Deixa eu ver como é que tá meu som. Nem eu sei como é que tá meu som. Hey, aren't you one of the A-list hunters?
What? No way! So are we! Hey! Tell us your name! Ah, o som do jogo tá muito alto. Deixa eu só baixar aqui o som do jogo aqui. Aí, ó. Vocês vão estranhar, minha voz tá mais aguda, né? Aí. Aí, ó. Eu baixei a evolução do jogo, tá? Vocês vão me orientando aí, porque esse daqui não vai ser o microfone principal, não. Esse aqui é só pra quebrar um galho. Eu não gosto desse microfone aqui. Mas o meu ontem quebrou lá. Fui fazer a live, quebrou ontem o microfone daqui, ó. Essa porcaria aqui quebrou, ó. Vamos lá. Ô, João, valeu, João. Você trouxe um inscrito aí, mano. Muito obrigado. Deixa eu só. Ah, plano de fundo, cara. Põe esse verde aqui, ó. Sou um homem. Vamos escolher o rosto aqui. Vou pegar um mais ou menos igual eu, ó. Esse rosto aqui é igual o meu. Meu rosto é quadrado, velho. Muito obrigado, Felipe Aquino. Aumentar a voz? Pera aí que vou aumentar a voz aqui, galera. Pera aí. Filtros. Aumentei a voz, tá bom aí pra vocês? É que minha voz já é aguda, velho. Adriene Lima, tudo bem, minha querida? Boa noite, seja bem-vinda. Tá joia? Tem vários rostos aqui, né? Confirmar a pele. Eu sou meio branquinho. O cabelo. Eu tenho pouco cabelo. Deixa eu ver o cabelo. É, meu cabelo não é igual esse, não. Meu cabelo, velho. Deixa eu ver meu cabelo. Eu também não sou careca, careca. Eu tenho umas entradas, mas também não sou Elvis Presley. Meu Deus, que peru. A Ana Maria Braga aqui, ó. Oi, gente. Cadê o Louro José, gente? Ai, ai, ai. Também não, eu vou pôr um mais eu vou pôr esse aqui. Ah, deixa eu alterar a cor do cabelo. O preto. O cabelo é preto. Meu olho não é dessa cor também, não. Pedrinho HS, beleza, Pedrinho? Boa noite, Pedrinho. Tudo bem? Tudo bem aí, Pedrinho? Tudo suave aí, galera? Quem tá chegando aí? Ô, Coringa, como é que tá o som agora? Tá bom? Tá melhor? Esse microfone é mais ruim, tá, gente? Não estranha não, por favor. Não estranha não que esse microfone aqui... Minha sobrancelha, como é que é minha sobrancelha? Ah, minha sobrancelha é grossa. Esse é esse daí. E black. Minha sobrancelha é preta. Beleza. Beleza, beleza. Eu tava em semana de prova e não podia mexer em tecnologia. Ô, Pedrinho! Mas fico feliz que você, mesmo em semana de prova, você voltou, cara. Você veio nos dar um oi. Meu olho é mais ou menos isso mesmo. Ó. Meu olho é meio fechadinho, velho. Ah, não tanto. Acho que meu olho é assim, tá bom. A cor do meu olho. Ah, não é essa cor. Que cor que é? Ai, cílios compridos também não, né? Alterar a cor. Preto. Aí. Meu olho é preto. Beleza. Lucas! Salve, Lucas! Boa noite, Lucas. Tudo bem? Galera, como aumentou o nosso número de amigos aqui, às vezes se eu não ver alguém aí, me perdoe desde já, tá bom? A gente vai vendo. O som do jogo tá baixo? Eita, deixa eu só aumentar o som do jogo aqui, pera aí. Aí, aumentei um pouquinho, tá? É assim mesmo, galera. A gente vai fazendo tudo ao vivo. Ao vivo em cores. Meu nariz, deixa eu ver meu nariz. Esse nariz, esse aqui tá... Vira de lado aí. Deixa eu ver qual o nariz que eu vou pegar.
É, meu nariz é mais compridinho, vai ser esse mesmo. Já me chamaram até de narizudo aqui, em live. Ai, ai, ai. Vixe, Nightbot travou meio mundo aí. O que aconteceu aí com a Maria? O que que ela mandou aí? Minha boca? Acho que minha boca é. Eu não tenho barba, maquiagem, velho. Que maquiagem? Expressão. Credo, que expressão feia. Tá mastigando. Minha mãe só me deixa até as 10 horas. Ô, Pedrinho, cara. Eu vou fazer umas lives mais cedo para você aparecer, tá bom? Quando eu fizer live mais cedo, eu espero que você apareça. Me perdoa, mas não vai fazer live mais cedo. Nossa, velho, que roupa é essa? Qual roupa que eu vou? Nossa senhora, cada roupinha, hein? Vai essa daqui mesmo, tá doido? Vai esse. Querido, esse aqui não. Aham, deixa eu ver aqui. Yes, beleza. É, vai de couro mesmo, né, velho? Couro tá mais da hora. Beleza, concluir. Legal. Ô Batman, muito obrigado, velho, sempre pelo apoio aí, beleza? Quem chegou aí? Gustavo Luke! Seja bem-vindo, Gustavo Luke, tudo bom? Qual que é meu nome? Digite seu nome. Vamos lá, meu nome é Nova Anime. 9. Aqui, ó. 9. Anime. Anime. Vamos lá. Da gameplay, é isso mesmo, novo anime. Tudo bem com seu nome? Sim! Eita, não, que é? Ah! É o gatinho que eu posso escolher, velho! Vamos ver o gatinho que eu vou escolher aqui. Caraca! Ah, esse aqui tá o brabo, hein, velho! Vou pegar esse gatinho da pai, não, vou pegar esse aqui, ó. Tá nervosão esse, hein? Top, hein? Ah, essa textura tá brava também. Os olhos eu gostei desse, a orelha eu gostei dessa empinada assim, chifrinho. Cauda. Ah, não, velho, cauda tá feia assim. Aí, cauda eu vou pôr uma peludinha, né? Detroit ainda não, cara. Detroit ainda não. Valeu, Coringa, por ter confirmado aí, tá bom? A roupa tá bom. A joia também, confirmar. Armadura ok, concluir. Digite o nome do seu amigato. Amigato vai chamar. Ah, vamos ver, chamar meu amigato. Vai chamar 2K, que é o nosso próximo passo. Nosso gato chama 2K. 2K, é. Vai ser assim o nome do nosso gato, ó. 2K. Vai ficar maiorzinho. Ah, ficou muito feio esse. Eu prefiro 2K mesmo. 2K. É o nome do gato. Tudo bem com o nome? 2K? Yes. Aê! Começar com essa galera? Sim. Bora lá, galera. Vou aumentar o som meu aqui de novo. Até controlando aqui.
How about a toast? Cadê o som do jogo? Tá saindo? To the A-list! And the commission! Cheers! So, tell me, what's your theory? The Elder Dragons must migrate to the New World for some reason. Nossa, meu sol. Esse microfone é horrível, né, gente? Meu Deus. They say the Fifth Fleet's got the best shot at cracking this case, and I agree. Keep it down. Hey, speaking of, A-listers usually operate in teams of two. Have you sat down with your partner yet? Listen to that. Huh. Rough out there. Waves are picking up. That's gotta mean landfall. You're on the A-list, right? Huh. Meow-dee-doo. I'm not psychic, but I do have pretty good ears. Ah, put her there. I happen to be an A-lister myself. Oh, whoa! Travou o X aí, João? O que aconteceu? Ah, tá. E aí, Felipe Lidório, boa noite. Felipe, tudo bom? É um pequeno acidente aconteceu aqui. Começou, né? Vamos lá. Hello? Anybody there? Fala, Cristiano. Boa noite, Cristiano. Tudo bom? Look what happened to the ship. Valeu pelo like, Cristiano. Tem muitos Felipes aqui. Tem o Felipe Aquino, Felipe, Felipe Lidório, Felipe Gonçalves. A posição da câmera aqui. Que isso, velho? Meu cara pulou! Que isso? Meu cara deu um salto mortal pra trás ali. Deixei até ela pra trás, coitado. Oh, wow. Why,
amo muito esse canal. Ô, Adriene, muito obrigado pelo carinho. Espero que você seja sempre bem-vindo aí, que você curta muito, tá bom? Olha quem apareceu aí, o Polo. Eu vou colocar a câmera lá agora. Peraí que eu vou vai travar a tela pra vocês aí. Eita, mexi errado aqui, velho. Aí. Vou dar uma travadinha rapidinho aí. The new world. Fala, Polo! Seja bem-vindo, Polo! Olha, eu mexi na tela aí, vocês viram? Mexi errado aqui, foi mal. Vai criar tudo de novo? Travou aí, João? Mas, João, até começar aqui também, pode ir criando aí. Esses dias o Marcelo estava com 200 inscritos, olha agora. Pois é, Polo. Alguns amigos aí me ajudaram muito, uns trabalhos, dicas suas, até hoje também, viu, Polo? Como colocar os nomes na live, tudo eu carrego comigo, cara. Eu vi, cara, eu vi que você postou lá. Aí. Somebody must have set up this camp. Vamos aqui. Já vai, Maria. Tchau, Maria. Boa noite, viu? Has a map in it. Well, part of one at least. Looks like we're right around here. The Research Commission's base of operations is here. This is where our ship was supposed to dock. For now, I think it would be best if we make our way to base. The map should help us find our way. Bonito esse jogo, né, gente? Os gráficos, tá? Oh, beleza, Apolo. Tranquilo. Você acha que eu não percebi sua ausência, né? Vamos lá. Olha o dinossaurinho aqui, bonitinho. Aí tomando uma aguinha. According to the map, get to HQ, we need to. These Abdenoths seem every bit as docile as the ones back home. Looks like we need to go around. Aqui. Ai, cadê ela? Desceu, eu subo, ela desce. Something's up. Scout flies are gathering. Já peguei essa daí, guria. Vou pegar outra aqui agora. Isso. What a weird plant. There's one over here too. Come on, I think I found the way back to base. Inferno voltou. Nada, vocês vão sentir falta disso ainda. If you lose sight of me, just follow the scout flies, and they'll lead you right to me. We can push our way through these vines. Ah, faltou música de fundo. Mas tá tranquilo o som pra vocês? Esse jogo aqui vai ficar meio ruimzinho se pôr um som, não vai? Quem quer que eu coloque o som aí? What?
don't have a weapon. Need to hide. Come on, this way. Hurry! Hurry up and hide. Tem que fazer aqui, gente. Hurry up and hide. Tem que esconder. Só tá tranquilo, ah, tá. Ah, eu vou pôr uma musiquinha de fundo então, pera aí. Deixa eu colocar a musiquinha de fundo aqui. Vou dar uma travadinha aí. Get going while we still can. Pera aí. Vou colocar bem baixinho aí, só pra não ficar tão parado, né? Nando. Aí coloquei bem baixinho, tá? Vamos ver como é que tá aqui, peraí. Wait, there's something here. Ah, já sei o que tá por vir, peraí. Wait, there's something here. Só melhorar uma coisa aqui. Agora sim, ó. Agora acho que vocês vão escutar mais coisa do ambiente do jogo, tá? Aí, beleza. Cara, é duro que só pode colocar as mesmas músicas, né? E aí, Felipe, 22, beleza? Tranquilo? Já vai, Ana! Ó, oh, tá achando um futebolzinho aí? Mano, tá maior. Tô indo aqui pra aparecer a janela pra inserir o nome. Ei, travou então, cara. Wait, there's something here. Que isso, velho? What is this track? There's more over there. Pegadas, torreira Libertadores, ah. Quanto que tá aí, é o jogo? Quem que tá jogando e quanto que tá? Beleza, João. Jump!
Monster Hunter. Hey. You all right? Let's go. Okay. Tá certo, porque gravidade. É, pra que gravidade? A vida se resolve assim, é. Até que hora, cara? Não sei. Tô jogando aí. Vamos ver até que hora que vai. Amazing, ain't it? Just look at this gate. It's like nature. Cara, não combinou a música com o jogo. Tá matando o clima. Sério. É outro clima a música. The rest of the fifth are already here. You're the last to arrive. Crise medieval. Alô, Felipe Aquino. Boa noite, cara. Maybe tape up your shoulder. Hold still for a bit. Hey, you guys made it. Be right back. You're alive. Had a rough, huh? When we couldn't find you two, we were starting to sweat bullets. You scared us. We were talking about going out to look for you. All's well that ends well. Hey, we need a hand. Sorry. Hey, come on. Catch you later. This here is our trade yard. I guess the name says it all. Look at all the people, the stuff. Incredible, right? We've got it all. Beleza, Coringa, vai lá. We've got hunters to do all the exploring, scholars to do the research, technicians to keep them going. This place is the beating heart of the commission. Wait here a sec. Commander, I found him. Tranquilo, Felipe. Tranquilo, mano. Tranquilinho. Welcome to Astera. Tá esperando o segundo tempo começar? Já acabou o primeiro, já, caramba. Your reputations precede you. Well, off you go. Okay, I'll give you the grand tour. Let's start by looking for your palico. This is our stockpile. They carry most of the basic necessities. You should drop by later to see what they have. How are you today? Next is the smithy. It's this way. Vamos ver meu amigato, meu amigato. You were the commission's fifth fleet, right? The old man in charge, my grandfather, was with the first. That was a long time ago. Me? I'm not with any fleet. Born and bred right here. Never even been to the old world. Here's our smithy. This is where you can craft weapons and armor. You'll be here a lot. Wow! Look at this place. Look at this place. Toasty in here. Next up is the canteen. Let's check it out.
Over here. Vou ver aqui em cima, calma aí, velho. Goodbye then. Wanna get going? The canteen? I am so there. Alô, Nimes, o tempo vai começar. Vai lá, Felipe. Adriele, oh, Marcelo, você se lembra quando você começou a postar vídeos? Over here. Quando eu comecei a postar vídeos? Ixi, não me recordo, hein? Faz tempo, hein? This here's our canteen. Parece pra sair gol do Flamengo. Eita, e aí, será que eu torço pro Flamengo? Olha o meu gato aqui. Tá perdido. Adriane, eu não lembro certinho. Precisa ver o histórico aí do primeiro vídeo. Right. They're calling for a council. Come on. Yeah. Now that you are all here. Ai, gente, eu tô abrindo a boca de sono também. Opa, tem que apertar aqui. After tracking and migrating, the 5th fleet have they're a fine group. Would you like to say if thank you, sir. We're ready. This here is the commission's core team. You should all get to know each other. Looking forward to it. Now, down to business. The latest monster to make the research commission. Elder dragons have altering the once every decade. With the 5th's help, we will find the missing link. Here, here. Now, Felipe, o Felipe 222 parece torce Flamengo aí, ó. Investigating the Jagras' habitat. Right, we're on it, sir. Everyone else, you know the drill. Make sure these hunters have everything they need. Now we're talking. You two, make it. You heard him. The 5th banner. All right. Dismissed. Mm-hmm. Over here. We've placed some basic gear for you in that equipment box. Make sure to choose a weapon that suits you. Hey, VK Virus! Beleza, VK? Boa noite, mano. Como é que você tá? Tá suave? Ah, tem como eu ir de cavaleiro também, ó. Beleza. Minha nova ferramenta de trabalho. Wanna get going? Ó, 2K aqui, ó, meu gatinho. Ready, head to the canteen. I'll be there waiting with a quest. You can get more familiar with your weapons. Ah, seu Ellison. E aí, Ellison, beleza, mano? Tranquilo? E aí, Play Jovem? Beleza, Play Jovem? Caraca, velho, tô com uma prisão de burro aqui.
Wanna get going? Wanna get going? Pra cantina. Seu primeiro vídeo, Marcelo, foi há 2 anos atrás. 2 anos atrás. Qual que foi o primeiro vídeo, Adriane? O que, que é que mostra lá? Nossa, o Google abriu aqui, velho. Tô bem também, ô Ellison. Handlers sort through the research commission's leads. And the ones they deem worth our attention become quests. Hey! Over here. Poção eu já tenho. Para preparar armadilhas de poça. Vou comprar um desses aqui. Listen up. Now that's hunting. Hey! Right on time. Oh yeah. What are we waiting for? The new world awaits. Hora do rango. We're on the hunt. E aí, Glória, beleza? Tranquilo? É, a galera tá com sono hoje, rapaz. Até eu tô me perguntando, filho. Ué, 7 pessoas, velho. Como assim? Como assim só 7 pessoas? Cadê a galera? Faz parte, faz parte. A galera tá com sono. E...
E vamos assim, né? Com 6, com 7, com 1. O importante é dar certo, gente. O importante é dar certo. All right. This is our first job. Rule number 1. Each quest has an... Our current objective is to eliminate a specified number of Jagras. Passou da criação, João. Let's check the map. We ran into some Jagras on the way to base. The small monsters, remember? I think we saw them somewhere around here. Want to check it out? Rule number 2. You, the commission supply... They're in the supply box over there. Have a look and decide what you should take along. Oh, yeah. Hey, partner. Meu primeiro vídeo foi Lords of the Fallen. Nossa, esse foi o primeiro vídeo, velho. Nem eu lembrava, não. Wanna get going? Be careful. Ready your weapon before attacking. Keep in mind that what you're able to do depends on whether or not your weapon is drawn. When you're investigating or gathering items, you'll generally want to keep your weapon sheathed. I'll mark gathering sites and monster positions on the wildlife map for you. Lords of the Fallen. You can gather honey and mix it with a potion to make mega potions. Over here. Jagras, those are the monsters we're after. Let's see how you hold up when you're on your own. E aí, Lucas, beleza? Opa, deixa eu travar no monstro aqui, cara. Oh! Caramba, velho. Desviar, né? Esse negócio não foca, não? Tô pegando o jeito aqui ainda, cara. A arma aqui é lenta pra esse bicho, cara. Esse jogo é de graça? Ele tem no Game Pass, ô Lucas. Ele tem no Game Pass, tá? Don't let them get away. Grab all the monster materials you can. You can use them at the smithy. Há 2 anos atrás é difícil de lembrar. É verdade, Viadreira, é de verdade. Mas obrigado aí pela recordação, não me lembrava. E agora, vai pra onde? Ah, tem que matar os bichos ainda. Nossa, eu tô bebendo minhas poções sem ter noção aqui. Ups! Use whatever you can. Come on.
great sword is a powerful close-range weapon. No attacks leave you wide open. Payoff is well worth it. Dodge their attacks. Don't forget, you can guard, too. Keep it together, okay? Okay, let's head home and report back to the old man. Ela é pesada, gente. Missão completa. Good to see you. Aqui. E aí, João, conseguiu aí, cara? And listen up. Now that you've got some materials, why don't we head over to the smithy to see what you can do with them? Jurassic Park. Pois é.
greetings. Well, now. O povo sumiu, Adriane. Mas é o horário, né? O horário tá meio difícil, né? Faz parte. Tem live que enche mais, outras enche menos. Tem jogo que aparece mais gente, outro jogo nem tanto. Pode, Adriane, pode fazer pergunta sim, tá? Se eu puder responder, estiver tranquilo, eu respondo também, tá bom? I'll be here. E aí, Kaika? Beleza aí, Kaika? Como é que você tá? Tudo bem? Esse porquinho de roupa aqui, velho. Parece porquinho de roupa. Tudo bem, Kaika? Você subir por aqui. Ah, qual que é a minha idade? Tem problema não, Adriane. Eu tenho 30 anos. Tenho 30 anos. Acho que eu tenho mais ou tenho menos? E Kaika aí, ó. Aê! Parece que eu tenho menos. Muito obrigado, TM. Mas eu tenho 30. 30 anos. Beleza.
Local, floresta ancestral. Tem que fazer essa missãozinha aí. Hey there, partner. Não parece, né? Eita, que bom. You can pick up quests from the quest board too. We're on the hunt. Partir agora. Partiu, partiu. É só coletar os fungos, né? Então acho que vai ser de boa. Volto, já vou no WhatsApp. Tá, joia, Adriane. Vai lá. Your goal on this quest is to obtain and deliver some materials. Step one, go find some. E aí, Alisson, beleza, Alisson? Boa noite, Alisson. Como é que você tá? Joia? Mais likely to lose sight of a monster if you use the focus camera. Ô louco, o bichão comendo ali, velho. Boa noite, Alisson. Boa noite, cara. You can use that as slinger ammo. Great for getting a monster's attention or creating a distraction. Vamos por dentro. E aí, Bruno Arruda? Tudo bem, Bruno Arruda? Boa noite, cara. Tudo bom? E aí, Asilo, beleza? O que que tá rolando? Ah, a gente começou esse joguinho aqui. Vamos ver como que a gente se sai.
Esse cogumelo aqui. Corre não, bichinho, corre não, correu. Valeu, Bruno, valeu. Hoje tá mais tranquilo a galera aqui. Hip largatixas. Está cheio aqui. Your wildlife map keeps track of where you are and where the scout flies are taking you. You can also use it to keep tabs on monsters. Esse bichinho aí. Mega poção, vou sair para jogar um pouco no celular. Vai lá, Bruno. Valeu, cara. Ah, será que ninguém é parado, não? Entendi. E aí, Guzag? Beleza, Guzag? Mano, eu dei carne paralisante pra esses bichos que eles comeu, velho. Coitados. Aí, ó. E aí, Only? Beleza, Only? Tranquilo, parceiro? Boa noite. Pois é, olha, você tá com um joguinho ou outro diferente aí, né? You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map. Tô aprendendo as mecânicas aí ainda, cara. Negócio aqui. Ah.
Beleza. Parça tá perdendo um fio. Faça o pouco que usa pedra de amolar. Tá, joia. Já liberou pra usar sinal. Já. Acho que já. Apareceu lá, liberado pra jogar online. Quem que vai jogar aí? Você vai jogar? Destination for your scout flies on the map. Rocket Recon? Esse aqui, ele me ajuda na batalha, velho. Ah, então, esse bicho que eu destroço ele ou não? Tem que achar, o que é que eu tenho que fazer aqui? Missões. Cadê as listas de missões? Vai, Guzaga, só entrar aí, velho. Ah, eu preciso... achar... chapéu de cogumelo gourmet. Muito comando, velho. Tô aprendendo aqui a jogar ainda. Ó, aqui é da onde eu vim, né? Pra cá. Bright moss can be used as slinger ammo. Launch it at walls to eliminate dark areas, like the inside of a cave, for example. Deixa eu voltar lá, que eu acho que tem que guardar essas coisas. Estou perdendo um monte de item. Tô iniciando o jogo. O bicho cagou pra mim, velho. Saiu andando, eu batendo ele saiu andando. O bicho deu a mínima pra mim, velho. Triste. É um sinal que eu tô fraco.
Deixa eu ver. Ah, eu não tô assistindo o jogo não, cara. Como que tá lá? Ixi, tá 2-0 pro Flamengo, velho. Que isso, hein? Ó, o Flamengo, velho. 2-0. Pô, esse jogo é bem desenhado, só que ele é cheio de detalhes, velho. Muita coisinha, não dá pra entender certinho, certinho. Ainda cai suprimentos, balcão, samigato. You can change your weapons and armor here. Make sure you're always prepped and ready for what comes next. You can use the item box to manage your inventory. Beleza, materiais guardados. Entrei, manda o sinal SOS. Como que manda, Guzag? Como que manda o sinal? Eu nem sei mandar, como que é? Pois é, Assassin's Creed também é fera, né, velho? Ah, matei o bichinho, não dá nada. Como é que envia o sinal aqui? Não sei enviar o sinal. Ah, achei. Mandei o sinal SOS. Tchau, Adriane. Obrigado aí, tá? Pela visita. Aperta start. É, achei aqui, ó. Ah, eu já mandei o sinal. Só esperar você aparecer agora. Feito a onça pintada de amarelo. E bolinhas, eita. Tá esperando aí.
Falou, Felipe Lidório. Vai lá, cara. Boa noite. Tô entrando, achei o sinal. Então, beleza. A social hunter is a smart hunter. Remember to exchange guild cards with your peers. Lembrando, Guzag, que eu não sei jogar isso aqui, hein? Clarice saiu da sessão online. Giro de rive carpeado. Olha o Devil May Cry, velho. Da hora. E agora, como é que faz? O que que faz? Que nem sei. Um negócio aqui, peraí. Faz tempo que não jogo. Ah, então vamos junto, vem. Ó, tem que achar esse entregue chapéu de cogumelo gourmet. Tem que achar isso. Onde eu vou achar isso? Chapéu de cogumelo gourmet. Tem que pegar os cogumelos. Dante Mega Man. É, então, onde acha os cogumelos? Vamos achar os cogumelos aí. Caroço vermelho. Onde vai achar esses cogumelos, hein? Vamos procurar, só vamos. Esse bichão aqui, ó.
bater errado, velho. E aí, Mike? Beleza, Mike? Tranquilo, Mike? Cogumelo azul. Mas também não é esse aqui, não. Beleza, Mike, beleza, tranquilo, mano. You need to load the slinger with some ammo. See anything useful lying around? Aí, ó. Perfect. You've got the materials you need. I'll mark where you found these on the wildlife map. Achou os cogumelos. Hoje tenho que dormir cedo, que amanhã... Opa, vai lá, cara. É aí que eu tô fazendo live tarde, né? Minhas lives estão tudo tarde, cara. Ah, tinha aí. Foi mal, nem vi. Aí, foram 10 já. Voltou, Bate?
Firmeza? Ô, João, o João entrou aí, ó. Ué, cadê o Guzag? Guzag saiu? Caiu da sessão? Tenta voltar, eu vou esperar aqui então. Pois é, Felipe. Uma galera nova aí no canal, né? Isso é bom, cara. Isso é bom pra nós crescer, crescer, crescer. Ver se a galera vai conseguir entrar aí. When you're poisoned, your health will gradually drop. Use an antidote as soon as possible. Entrando, beleza. Vê se eu não morrer. Vixe.
Gerald, preciso de ajuda. E aí, Retro Game? Boa noite, Retro. Tudo bom, cara? Salve, Retro. Vazou de novo. Missão completa. Jogo, né, galera? Aí, ó. Fica da hora, galera. Voltei meio tarde, voltei. Marcelo, isso eu não sei fazer nada. Como você faz? Pra tipo, ficar com a tag azul. Como assim? Tag azul, Felipe? Ah, na descrição, cara. Eu coloco... Nossa, tá Free Fire ali, velho. Por que que tá Free Fire ali? Eu coloco... hashtag na descrição mesmo. Mengo é... Ó, velho. O Flamengo mandou bem. O Flamengo mandou bem, hein? Mano, tá até Free Fire. Ele nem joga Free Fire. Se foi a vez de teste, eu esqueci de tirar. É, Retro, ali é só você colocar a hashtag. Wanna get going? Vou mandar o salve pros amigos aqui. Cadê o G14? Ah, não vi o G14 aí, cadê? Oh, G14, vi agora, salve! There we are. Those, my friend, are Kestadon. Let's see you take him out on your own. Huh. Bem-vindo, G14. Thank you.
peguei o bicho errado aqui. Fala, canal do Marcão, tá aí também. Onde o sinal? Então, aqui não tem sinal, cara. Aqui não tem sinal, ó. Essa missão aqui, ó, não tem como nunca ler. Olha lá, ó, disparar sinal. Be careful. Cachoeira. É, essa mira dele é meio vesga, velho. Matei os dois numa caixa dada só. Not bad. Olha esses bichos, velho, não dá nem tempo. Right. Let's look for another group. Be careful. Bom, olha, eu vi os cara, um cara lá tretando com o seu microfone, velho. Você deu a resposta certinha. Tipo assim, gasta horrores pra fazer uma live top, né? Os caras não se acostumam, né? O importante é você gostar, né, velho? O resto é... é resto. Vamos ver aqui. Tem como mandar sinal aqui, é missão introdutória, velho. Over here. Não, é verdade, cara. Você tá certinho. Eu peguei essa hora lá. Eu vi. Mas tem que dar resposta pros caras não ficarem folgando, velho. Eu tô com o microfone. O meu quebrou. O meu daqui que eu sempre uso aqui, ele quebrou. Aquele que eu falo. Aí eu tô usando esse daqui, velho. Mas, ó. Eu particularmente não gosto. Eu gosto mais desse que fica na cabeça aqui mesmo. Tem que comprar outro, claramente. Mano, eu só não tô sacando. O que eu faço de especial 2K, hein? Nem sei o que eu faço, velho. Ô, bichinho, calma aí, vagabundo. Toma no rabo. Toma na cabeça. Aí, eu tomo no corpo inteiro. Toma então, vai. Olha, ele bateu primeiro que eu, velho. Aê. Falta só aquele gachinho lá.
Ah, isso! Deixa eu ver o que vocês mandaram aqui. Come here. I think I found something. É, vocês querem ver especial, velho? Vamos, o que que nem faz de especial? Sei lá, velho. Escreve 3K no seu cabelo. Aí sim, não. Agora que vi, mano, bateu 1K, meus parabéns. Ô, olha, valeu, velho. Uma parceria que eu tive aí. Vai ter mais, viu? Se Deus quiser, vai ter mais aí. Over here. Final de semana agora aí vai ter mais uma divulgação da minha... Da minha live, do meu canal aí, vai. Acho que vai chegar a 2. Entendeu? Uma parceria boa que surgiu aí por tempo determinado. Mano, eu não consigo mandar o sinal, velho. Não, não! Partner, new assignment incoming. Take down that. Aí, ó, consegui mandar o sinal, hein, ó. If you're not ready, you can return to base and take on the Great Jaguar's quest later. Wanna get going? Então, olha, tem que fazer as 4.000 horas, né, para monetizar, né? Pessoal que vai jogar aí comigo. Mandei o sinal. Need friends when you go up against some of the tougher monsters. In order for the scout flies to better track a target monster, we need to keep finding traces of it. Like footprints, for example. Dança um X? Que isso, velho? Eu nem sei que é isso. Galera que vai jogar comigo, atenção, chamada para entrar no jogo. Tem que ver que esse X aí, tem que ver que é isso aí. Olha, eu não sei como que funciona assim, as 4.000 horas, tô bem. Ah, tá. Eu fiz parceria de trampo, né? Eu trampei pros caras, fiz um serviço pra eles e no contrato era eles divulgar o canal, entendeu? Assim, posso até te passar o contato deles pra você ver, tentar conversar com eles e tudo. Eu não sei como entra, não tô sabendo nada aqui. Ô Guzag, como que faz pro João me achar aqui no jogo? Tem pouca gente hoje, tem que ter uns 20 pra eu dançar na live, aí eu danço. Pouco assim, não tá graça. Pouca gente. Preciso de erva. Preciso de ervas. Vou achar ervas. Ervas para fazer poção. Tem que responder essa. Vou mandar invasão. Olha lá o G14, ó. Mano, esse G14 aí, você tem que falar. Olha, você tem que fazer parceria com esse G14 aí, ó. Dá uma olhada na coreografia. Tem que ver, eu esqueço. Quando eu desligo a live, cara, eu esqueço de ver isso, sério mesmo. Preciso ver isso daí. Tem um sinalizador encontrado. Ah, mas eu mandei já. Já mandei, ó. Cadê? Ó, cancelar? Não, não vou cancelar. Caça um grande Jagras, né? Tem que fazer essa missão aí, ó.
Ah, os caras estão me mandando aqui no WhatsApp. Não tem como eu abrir agora. Marcelo Dance. Eu tô com 1000 horas, ô Retro. Tô com 1000 horas. Vou pegar essas ervas aqui. Mas a dança nós chega na voadora. Ah, mas pouca gente assim é da graça. Tem que pegar uma live. Uma live de uns 20, mano. Aí sim eu danço. Eu vou ver. Eu vou até me preparar com a animação. Com a dança aí, como que é. Dança, mano. É pouca gente não. Aí tem graça. Eu vi a mensagem que você mandou aqui. Ô João, tem que procurar mensagem. Aí, ó, o Guzak mandou a real. Tem que ser principal a missão. Olha lá, o Gerard de Riva entrou. Fala, GameBZ, beleza? Boa noite, cara. Seja bem-vindo a essa live. Essa live linda. Ah, bom, quando tiver uns 10, você dança. Ha, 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 ha. Esse Marcão, cara, é mais liso que quiabo, velho. Tá mais liso que quiabo. Preda. Preda. Preda não, preda não. Ai, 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 como vocês são engraçados. Bora sequestrar uns chineses e botar... É, bora lá, ué. Aí é com vocês, entendeu? Chega junto nos chineses aí, mano. Ó, vai, mano. Cadê o Geralt, velho? Manda ele chegar aqui logo, velho. Cadê o Geralt? Olha o 2K aqui, ó. 2K tá perto, próximo de mim, o 2K. Geralt de Rivia, onde está você, meu querido? Abraça, abraça que eu vou dançar. Ah, o Geralt! Geraldo, é você, meu amigo. Geraldo. Vambora, Geraldo. Vamos, Geraldo. Vamos caçar o monstro aí, Geraldo. Cadê o João? O João não conseguiu entrar ainda, João. Você tá de brincadeira, hein, João? Deixa eu pegar esse negócio aqui que eu acho que é importante. Aí. Cara, o GameBZ, a primeira vez que eu joguei ele, eu tenho ele desde o lançamento. Eu joguei 6 horas, mas como eu não jogava com a galera, não achava legal jogar online, entendeu? Com amigos. Jogar sozinho é osso. Mas ele é da hora, cara. Pô, eu tô indo pro lado errado. Vem atrás do Geralt. Não consegui entrar. Fui parar no jogo de outro cara completamente aleatório. Saí do jogo e esqueci de salvar. Ah, muito bem, cara. Ah, beleza hoje. Geralt! Cadê você, Geralt? Vem lá atrás do Geralt, gente. Pera aí. Real de River. Vou achar um monstro aí, ó. Ô, João, tenta ver no YouTube aí. Aqui, pegadas, as pegadas.
ver aqui. Quem viu? Quem viu, viu. Quem não viu, viu. Viu o quê? Não vi? Eu não vi. O que que eu não vi? Será que ele tá pra cá? Não, fico feliz pelo seu canal crescendo. Quero ver um dia a gente fazer de evento. Eu vou gaguejar. Da hora. Como assim gaguejar, velho? Olha o Geralt me chamando. Cadê o Geralt? Como assim gaguejar, mano? Aqui, achou! Eat some well-done steak to restore it to Max. Olha, eu tô uma beleza de ver isso daqui, cara. Uma beleza. Aí, agora sim, ó. Vou cortar esse rabo aqui. Caraca! Toma na jaca! When monsters are running away, use the scout. Ele foge, ele é medrosão, velho. Esse monstro é medrosão. No palco todo mundo olhando. Ah! Imagine só! Sim. Apesar que ontem eu dei palestra para 80 pessoas, já tremi já. Olha o som! Yeah, hey! Really mad now. Entrou uns japonês aqui, mano. Don't lock my cat outside. É isso. Please, don't do that. He's not outside. I heard you say you let him outside. Olha os japonês entrando, velho. Tem que desativar com bate-papo aí, ó. Tá escutando os inglês aí? Now's your chance. Aí, eu tô atirando aonde que eu tô mirando? Meu Deus, cara. Como eu sou vesgo. Meu Deus, cara. Como eu sou vesgo, velho. Eu sou muito vesgo. Aê! Muito bem! Voltando à base em um minuto. Cadê? Um minuto? Muito bem, Guzag! Tá me ajudando demais, velho. Que da hora. Jogar de dois é da hora, velho. Hein, Guzag? Jogar de dois é da hora, assim. Só falta o João agora acertar essa bagaça aí. Sim, top, hein? Top da galáxia. Voltemos à base. Ai, as colunas. I think we got a lead. Há um bichão aí, hein? Let's check it out. Mais um bichão aí, bichão. Hey. Ah, ele lá, aquele safadinho, tá ali, ó.
Por quê? Well, you were right. There's our mark. Falou, Retro. Boa noite, cara. Dorme com Deus e até a próxima live. Falou, Felipe 22. Boa noite, dorme com Deus também, cara. Ótima quinta-feira. Bora, Guzag. Valeu, Retro. Obrigadão. Look over there. Bora, Guzag. Bora jogar, mano. Bora jogar. Agora você tem que me aguentar. Cadê o João, velho? Boa prova, Felipe. Deus abençoe lá o dia de amanhã, beleza? Que a prova dê tudo certo, que você passe feliz. Lê? Só vai, menino, só vai. E rezem aí pra sexta-feira chegar a novidade que eu comprei aqui pro canal, beleza? Investimento aqui pro canal. Tá joia? Amanhã na oração de vocês aí também, galera. Vou guardar tudo isso aqui, que eu vou aprender tudo que faz com isso daqui. Beleza. Parece o Banguela. É verdade, cara. Eu não assisti todos os desenhos, mas é verdade. Muito bem. Oh, esse jogo é gostoso jogar de dois ou mais, né, velho? Jogar de um, não. Cardião é chato. Aqui, morre toda hora. Wanna get going? Once the camp is set up, you can go after that Puke Puke. Okay. I wonder where the resource center is. Ha. Beleza. Por quê? Faz armas ou armadura com o material dele. Beleza. Oh, you are too good to me. Don't let me down. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Pamela da Silva, passando para deixar o like. Tchau, 9, boa noite. O Retro está falando que vai te ensinar a jogar Fortnite. Retro. Você tá zoando comigo, né, Retro? Tá bom, eu aceito. Não tem problema. Eu sou humilde de saber que eu sou um ruim. Fortnite, eu não sei fazer essa casa, que tem que fazer aqueles negócios, eu não sei fazer aquilo lá, gente. Mas boa noite, obrigado pelo like. Durmam com Deus aí, beleza? Tamo junto. Right now, we're in Astera. If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination. Ah, tem que fazer arma e armadura. To the ancient forest. We can expand expeditions as we delve further into the new world. Pretty good incentive to explore, right? Deixa eu voltar aqui, eu tenho que fazer armadura. O que ele vem aqui ali em cima, gente? Good to see you. Bom ver você novamente. Good luck. Beleza. Pesquisa, cantina, ferreiro. Lá no ferreiro, bora lá, ferreiro. Ferreiro ativar. Deixa eu decorar os caminhos aqui, é osso, hein? I'll hurt. Bambi.
There you are, Fiber. Stay tough. Oh! Stay tough. Hey! Você tem que se vestir de acordo, tem a coisa certa. Eita, nós! Eu não consigo ele ainda. Vai ser top, hein? E ó. Tá bom, aqui dá pra... Encontra o local do acampamento na floresta ancestral. Vamos lá. Floresta ancestral aqui. Vou abrir uma missão aqui. E aí, cara, se eu consigo ir até você, vamos ver. Nossa, minhas costas estralou tudo aqui, velho. Meu Deus. Let's look for the campsite. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content. Dá pra botar a senha. Ah, então vamos ver isso aí, pera aí. Segura aí que eu vou tentar entrar aí, pera aí. Nothing can stop us. Zag, tenta entrar lá para ajudar o João, vamos ver. Você consegue? Ok, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Quadro de missões aqui, vamos pro quadro de missões. A senha é desse jeitinho aí, João, que você mandou? Nova. Tá, nova. Não é como você mandar minúsculo, não? Você tem que mandar maiúsculo, você é enjoado, hein? Meu Deus.
Ah, mas cadê a senha? Não tem senha aqui, ó. Então, eu não sei como que faz pra ir lá. Não tem como aqui, ó, senha. Busque uma sessão online. Filtrar, emparelhar. Deixa eu ver aqui. Ô João, como que tá o seu... Como que é seu nick lá? Achei um negócio aqui, ó. Ó, tipo assim, sessão online. Como que tá seu nick? Buscar... Buscar por ID. Acho que é isso. Como que é seu nick aí? E não é, aqui não é também. Também não é lá, deixa eu ver. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Então, tem que saber. Ó, G14. You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map. Whatever's easiest for you. Aqui, ó, tem que colocar aqui, gente, ó, no quadro. Ó, esse aqui não é. Aqui, ó, acha por aqui, ó. Esse aqui também não é. E esse aqui também não é. Cadê, João, a sua? Não tá aqui, ó. Não tá listada. Tem que listar ela aqui, entendeu? Aqui já tá feito, opcional, feito e feito. Então. Aqui, ó, opcional. Ah, meu rank não é alto o suficiente. Deixa eu ver se eu entrei em alguma sessão aqui.
Oh, o João começou agora também. Ah, eu tinha que sair dessa sessão aqui. Como que eu faço pra sair? Como que eu faço pra sair de uma sessão? O Nightbot te pegou aí. Indo dormir, o cheiro no sovaco de você. Você foi pausado, cara, mas tá bom. Tem que sair dessa missão aqui, né? Sessão online. Nem aparece aqui, ó, a opção para eu sair aqui. Não tô entendendo nada, velho. Entra. Eu entrei numa sessão aqui. Deixa eu ir lá na cantina, tem um negócio, deixa eu ver se dá certo lá. Fala, Tenik, beleza? Victor Bernardo, Juan Jape. Vixe Maria, o que tá acontecendo aqui? Salve, galera. Salve, invasão. Vim pelo Cris aí, Luiz Felipe. Meu Deus, não tá dando tempo. Tá subindo muito rápido. Luiz Felipe, quem mais? Gamer. Brian Knott, vim pelo Cris. Esse Cris é fera, velho. Olha o NTX aí, Mil Grau. Beleza, NTX? Christopher Hall, você veio também, cara. Tudo bom, mano? Como é que você tá, velho? Vixe, RX aí, FDK, caraca, velho, só galera top aí, ó, Tenik, é louco, hein? Ô, Cris, muito obrigado de novo, meu irmão, amanhã mesmo teu canal estará em destaque, tá, na página do meu, velho, tamo junto, mano, muito obrigado. Vamos exibir até palavrão aqui, deixa a porra também, vai, vamos deixar tudo aí, ó, The King's Monster, e aí, galera? Clã RTX Trembala, ó, Trembala, isso aí, velho. Muito obrigado, galera, pela invasão do Cris aí.
Sejam todos bem-vindos. Muito obrigado. É nóis, velho. Amanhã mesmo você pode consultar o canal lá. Vai estar lá Christopher Hall, parceiro. The King Monster, velho. Lógico. Coutinho, Fortnite. A galera do Fortnite, ó. Ô, Christopher, eu ainda zoei o G14. Então, G14, vai lá no Chris lá, mano, que ele tá me devendo uma. Duas vezes que eu entrei lá no canal dele, aí ele falou, ô, Novarinho, eu preciso entrar lá e fazer uma invasão no C. Eita, nós. The Kings, a galera, essa galera é do Fortnite, gente. Quem tá no meu canal aí e tá vendo essa invasão aí, ó, esses caras aí é do Fortnite. Só a galera top. Então, a galera do meu canal aqui que gosta de jogar Fortnite, vai lá no canal do Chris. Christopher Hall, que o cara manja, hein? Tem uma galera lá que joga bravamente. Like na hora. Eita, nós! Muito obrigado, velho. Muito obrigado. Besbo. É nóis. Ronald777. Ó, o Ronald777, velho. Esse cara tem uns códigos aí fodásticos, velho. Cê é louco. Isso aí, galera. Muito obrigado aí. Deus abençoe todos vocês aí, beleza? Vocês têm uma ótima live lá com o Chris. Ele é um novo inscrito. Parabéns, agradeço ao Chris. The King is Monster! Welcome to my channel, man! Lá em inglês, é, teu nick é em inglês. Que top, velho. Muito obrigado aí pela invasão. Com certeza, voltem lá e continuem dando apoio pro Chris lá, beleza? É só pra invasão que vocês vieram aqui. Tranquilo? Aí na hora que o Chris tiver off, você escola aqui e por aí vai. É nóis? Valeu, Christopher. Cara, Deus te abençoe muito. Muito obrigado. É o Luiz Felipe aí. Invasão, Luiz Felipe. Top, mano. Top. Mais uma vez, muito obrigado. Agradeço. Eu fico até rosa de tão emocionado. Muito, muito bem. Olha o coraçãozinho pra vocês, ó. Coraçãozinho pra vocês. Beleza? E simbora. Tamo junto. Vai lá. Valeu, mano. É, galera. Vocês nem precisam mandar aí que eu não consegui ver que teve invasão aqui do Christopher. Então, é isso aí. Quando eu tiver um monte de galera aqui, eu vou lá também, mano. Vou lá também. Sucesso pra nós, Christopher. Pra nós. O sucesso vai ser o seu e vice-versa, beleza? Tamo junto. Ó, o Luiz Felipe tá só na invasão, velho. Já invadiu aqui umas 10 vezes já, ó. Cara, eu vou sair daqui só pra tirar uma dúvida. Deixa eu ver. É isso aí, ó. Uma invasãozinha básica. Só pra fortalecer mais a... pãozinho de cada dia aqui. Esse Christopher Hall, ele é um cara fora. Ô, oh, que humilde, velho. Esse cara é muito humilde, velho. Sério mesmo. Meu Deus do céu. Ó, oh, galera, eu vou criar uma sessão online, tá? Eu não vou buscar. Eu vou criar, ó. Iniciantes, preferência de missão nenhum. Concluir. Criar nova sessão online. Beleza. Cria a sessão online aí, velho. Cria a sessão. Olha aí, galera. 1.268 inscritos. Que top, hein? Ok. Top, mano. Top, velho. Top. Ah, Adriene, voltou? Já foi dormir, Adriene? Tá de volta? You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map. Whatever's easiest for you. Eu preciso saber como que sai da sessão online, né? Ah, achar uma sessão online, eu achei. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate.
Então, mas não era essa daqui. Fala, Only! Voltou, Only. Isso aí, cara. Acabou de ter uma invasão aqui, Only. You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map. Whatever's easiest for you. Só durmo uma ou duas. Aí sim, hein, guria. Aí tu manda bem no sono, hein. Vamos ver aqui, designada. Olha lá, não tem também. Tá feito, investigações. Otário sem pai. Olha o nome do cara. Não acho meus amigos aqui, velho, não acho. Não tô achando meus amigos online. Aqui, ó. Vamos ver aqui. Cadê a galera? Cadê o João? Não tá aqui, ó. Ô João, é aqui que tem que... Mas é só missão em andamento. Entendi. Entendi. Tô entendendo. Hoje é 14. Aqui, ó. Achei o João, ó. Achei o João. Hoje é 14. O Christopher Hall invadiu aqui. Marcelo, amanhã consigo uma invasão Zico. Olha, me fala o horário aí que eu venho. Cadê o João? Ô, João, eu entrei aqui na sua sala, cara. Ô, Gusaga, eu consegui achar o João aqui, ó. Eu tô na sala dele, mano. Cadê ele? Onde ele tá? Por hora que tiver on. Ah, beleza. Amanhã eu vou estar on, acho que umas 10 horas também, eu acho. Amanhã. Ó, oh, tem que filtrar tudo certinho, velho, pra dar certo. Esse é o problema. Tem que filtrar tudo. Cadê o João? O João é pra estar por aqui, ó. Ah, ele não tá aqui. Ô, Gusak, chama eu de novo aí. Chama eu de novo aí. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content. Convida eu de novo aí que eu vou sair dessa sessão e eu vou entrar na sua, Gusag. Mike aí nem apareceu. É, eles apareceu, cara. Saíram de novo. Ai, caramba, apertei errado.
Chama de novo aí que eu apertei errado. Chama de novo, foi mal. Agora vai. Ah, eu entrei, João. Eu entrei, você não respondeu. Eu falei, será que ele saiu? Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Deixa eu ver se eu acho que os rapazes da antiga lá aparecendo de vez em quando. O Mike Henry nem aparece, mano. É. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Filtrar busca. Iniciantes. Similar. Vamos ver se eu acho aqui. Whatever's easiest for you. Aqui, gente, ó, eu achei, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Consegui nem achar vocês. Ah, entrei. Okay. Let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Cadê o João? Ô, João, onde você tá? Eu tô aqui na área de trabalho, velho. Onde você tá? Qual missão que é? You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map. Whatever's easiest for you. Ah lá, nenhum sinalizador encontrado, né? Que bosta tem isso aqui. Ah, já tá feito, cara. Missão matar o grande Jagras. Nossa, isso aqui é um rolo. Ô, Guzaga, eu saí aí da sua só pra ver se eu conseguia dar uma moral aqui pro João também, tá? Olha lá, entendeu, Guzaga? Eu consegui achar ele aqui, ó. Foi filtrando, eu tive que entrar na seção dele pra achar o mapa dele, velho. Que rolo, não entra de uma vez. É, eu tô pegando o jeito. Você tem que entrar na sessão. Depois da sessão, você entra na missão. É assim que funciona, cara. Entendeu, Guzag? Tem que fazer? Olha o João aí, ó.
Zag, cadê você? Está on? Tenta entrar aí com a gente. Isso, tenta aí, você viu? Você tem que achar a sessão do João, você põe mesmo idioma. Depois do mesmo idioma, você vai achar o João, aí você tem que achar ele e achar a missão dele, velho. É duas vezes que tem que achar. Aí o jogo quebra as pernas, né, velho? Aqui, ó. Ô, João, se você quiser ajudar, bem-vindo, viu? Jap, beleza, cara? Firefans. Ô, G14, valeu, mano. Ô, Runjap, valeu, velho. Espero que você goste aí do conteúdo, das lives que eu faço, do que eu tento trazer. É tudo pra divertir, cara. Espero que vocês gostem, né? Obrigado, velho. Muito obrigado aí, viu? Ok, o monstro está cansado. Agora é a sua chance de deal some serious damage. É João Baphomet. É João Baphomet. É o nome lá. Gostei das palavras do Runjap aí, velho. O cara chegou dando moral mesmo, velho. Aí sim a gente fica mó felizão, velho. Top mesmo. Muito obrigado, cara. Obrigado mesmo, hein. Tamo junto. G14, ei, G14. Pô, tô jogando Naruto. Quem sabe, cara? Nunca joguei. Aqui eu jogo de tudo. Por que não Naruto, né? Vamos pegar esse bichinho aqui. Tu é menina! Então desculpa, Runjapa. Um tempo de me... Você me perdoa? Me perdoa? Nem perguntei, né? Devia ter perguntado, né? Perdoa, tá? Então seja bem-vinda. Espero que você goste do canal. Você não é mano, você é maninha. Sou a mulher do Christopher Hall. Ah! Então você é a esposa do Christopher. E você veio dar uma moral aqui. Vocês dois são foda demais, velho. Vocês são fera. Christopher é uma humildade incrível, velho. Uma humildade. Você vê o cara falando já é humilde. Não é por nada, não, mas ele é humilde mesmo. Vamos lá matar essa largatixa aqui que tá correndo de nós aí. Cachorrão. Toma. Aí, nem precisou tomar a dose. Ó, esse largatinho tá fugindo de nós, cara. Olha só. Largatinho. Corre. Corre, negado. Tomar um remedinho aqui, tá osso.
Marcelo Mito. Olha o G14 aí. Enfiar a ferramenta aqui e vou matar essa lagartixa, gente. Lagartixinha ambulante. Que isso, que absurdo que ela fez aqui agora. To its nest to recuperate. Vamos atrás, o bichinho tá correndo de nós. Oh, salve Coringa, seja bem-vindo, mano. Tudo bom? Espero que você goste do canal, beleza? Não te falar nada não. Gatinha, velho, não tô achando, tenta me dar, mandar o convite. Espera aí que eu já vou mandar já. Vou só tomar um remedinho aqui. Aí, ó. Agora acabou a missão aqui, Gusaga. A Obscura me ama, não para de mandar mensagem. Aí, GG, hein, galera. Oi, eu... Tá mudando tudo, os novos são de azul agora, cara? Que coisa é essa? Esse tá de zoeira com a nossa cara. Simbora. Seja bem-vindo, G14. Espero que você goste desse humilde canal, mano. É Toys que tá. Ah, mandar o convite da sessão, peraí. Peraí que eu já te mando. GG, João, GG. Ok, let's get this expedition underway. Meet me at the gate.
Ô, João, na hora que você colocar a próxima missão aí, você avisa. Ó, eu vou dormir, depois você... Beleza, falou. Boa noite. Dorme com Deus, é nóis. Seus bonitos, meninos bonitos. Ô, João, na hora que você entrar na próxima missão aí, mano, você avisa aí. Você avisa a plateia aqui que a gente tá na espera, mano. Agora foi? Uma... Oi, vamos ver aqui a missão. Agora tem que achar o João aqui, ó. Nossa, muito obrigado, G14. Você gosta muito desse canal. Ah, ué, entrou e saiu, velho. Ô, Geralt, você entrou e saiu, velho. Você tá caindo? Ô, João, você não... Você fez... Obrigado, G14. Mas o que será que está caindo, cara? Tá dando incompatibilidade o negócio aí, hein? Tá dando incompatibilidade aí, hein, velho. Cadê o João, velho? O João precisa... Precisa mandar aí a real aí. Que estranho, o Guzag tá caindo, velho. Pera aí que eu vou te mandar do meu, pera aí. Bom, eu queria sair daqui, velho. Como que eu saio daqui? Bote é bitolado, né, velho? Abre missão aqui, acordar com o canto do galo. Ah, pera aí. Oh, mas esses... Demorou pra falar bem na hora que eu vi aqui. Eu também fiz essa, ó.
O Gozag, deixa eu tentar aqui jogar aqui. O Gozag, ó, tenta aí. Ô, João, peraí que eu vou ver agora aqui com ele. Eu coloquei. Eu disparei também, tá, Gozag? Ó, Sleven entrou aqui, velho. Colocar a senha mesmo, cara. Colocar a senha pra essa galera não entrar. Cara, a gente tem que dar um jeito de colocar a senha, velho. Tem como sim. Você entrou na sessão? Então espera aí, fica aí, não sai não. Espera aí. Pegar a próxima sessão aqui. Ô, João, tenta entrar aqui agora, véi. Okay, let's get this expedition underway. Meet me at the gate. You can embark on an expedition just by heading out through the gate. Or you can use the world map. Whatever's easiest for you. Gozag, ó, a senha vai ser 1122. Fala G14, tá com febre?
Ó, entra aí, senha 1122. Digita aí pra mim o G14. Ah, agora foi, ó. A senha tava concentrada. Qual é a senha? 1122. Entra aí também, João. Você tem que entrar lá. Você tem que entrar no meu mundo. Senta no meu mundo. Depois do meu mundo, você vai digitar a senha pra entrar na missão. Tá? Vamos ver se o João consegue vir também. Só esperar para ver. Falta o João entrar aí pra gente começar isso daí. E aí, conseguiu? Deixa eu só ver minhas armaduras lá em cima enquanto eu... Senha 1122, João. Lembra, tem que entrar no meu mundo. Digitar a senha da missão.
Que malandra é essa, velho? João Douglas! Boa noite, João Douglas! Beleza, cara? Tudo bem? Seja bem-vindo, mano! Deus tá lá, deixa o like. Ó, falta um like pra 50, hein? É louco, pelo lindo, velho. Aí sim. Ô, João Douglas, tenho sim, cara. A gente joga também online. Dark Souls 3, a gente joga também, cara. Você joga, seja bem-vindo ao canal e quando tiver live é só chegar chegando. É, Dark Souls 3 ou Darksiders 3? Qual que será que é? Darksiders 3 ou Dark Souls 3? Ó, uma G14, você digitou errado aí, ó. O cara tá de bom humor, aí você digitou errado. Ah, a gente joga assim, cara. Ah, mano, fui nos seus vídeos e me lembrei que esse canal é um dos meus de DS3. Já conhece aqui, já? Tá beleza. Opa! Vambora, gente! Aí, o João entrou aí sim, hein, galera? Ô João, só vou pedir pra você me adicionar, cara, que eu não consigo. Ô, G14, manda aí o Xbox Euri 15 aí pra ele, fazendo um favor. Pronto, galera, vambora? Só dá pronto, João. Aí, galera, agora sim, a gente tá aprendendo a dar o... Deixa eu digitar aqui meu nick pra você, não sei se o... Me adicionei que é mais fácil, cara. Aí você dá um Ctrl-C, Ctrl-V também. Aí, ó, só me adicionar aí. Aí sim, hein, seus tangamandaco. Bora. Oh.
Caça dois grandes jagra. Vamos, gente. Vambora. Voltou, guria. A Runjap. Runjap. Essa Runjap. The scout flies have found something. Go get a closer look. Great! The scout flies have locked on to the scent of the monster. Be on the lookout for more tracks or traces. Ah. Delete bot, tem eu e bot, vai ficar em... sem emprego. Ai, velho. The scout flies have picked up the monster's trail. We'll be on the target before long. Hope you're ready. The scout flies will hide once the fight breaks out. Don't forget that. The monsters are fighting each other? Maybe we can use this to our advantage. Tem mexi café errado. Já leio o chat aí, galera. Deixa eu só resolver essa parada aqui. Dinossauro e tem ele, velho. Ai, vou morrer. You return to the closest camp. Faint too many times and you'll fail the quest. Talvez. Não, não é pra cá, não é pra cá. Deixa eu só ver lá. Eles mandaram aí. Deixa eu ver. Mano, depois tem até que procurar pessoas que jogam lá da Sims porque tô travado no Aldrich. Da NG+, pra completar as 3 quests e passar dele. Opa, né? Joga, cara. Te mandei o nick aí, ó.
Vamos chegar lá no monstrinho. Achar o próximo agora. Uma arma é lenta demais para os times rápidos, 9. Pois é, ela é lenta, né, velho? Tudo que eu investi nela, acredita? Agora já foi. Tá bom, depois eu pego uma arma mais rápida. Eu que eu jogo de. Gosto de jogar com pura força, velho. Now this is interesting. Let's report our findings to everyone at the resource center when we get back. Essa. Esse seu amigo tá aparecendo o Dante Devil May Cry. Ficou da hora ele, né, velho? Que eu pegue minhas outras 6 contas. Tá doido? Se você puder fazer isso, é ótimo, cara. Mais like ajuda eu, vixe. Ficarei feliz. Cadê? O Guzak sumiu, mano. O Zag tá lá do outro lado, velho. Apanhando.
Entre outras coisas, o parceiro te alegra pela sua fortaleza do canal. Pô, gente, muito obrigado, viu? Muito obrigado mesmo. Achou, neném. Olha o Dante do Mark Pai, todo mundo fala dele. Aê! Aí sim, hein? Muito bem, menina. A fase do dia é Marcelo legal e deixa o seu like e ajuda o canal. Marcelo legal, deixa o seu like e ajuda o canal. Oh, oh, oh. Aí sim, hein? G14. Menino pão. Olá, Lohane! Tudo bem, Lohane? Seja bem-vinda, guria, tudo bem? Boa noite, ou bom dia, ou boa madrugada, o que você preferir tá feito. Obrigado, de novo. Vamos ver o que eu acho aqui. Isso, que nome é esse, cara? Or you can use the world map, whatever's easiest for you. Eu sou o João. Que nome é esse, cara? Cara, só preciso resolver isso daqui agora, essa parada aqui, ó. Partir pra expedição. Então, esse nome aí, velho. Que nome é esse? Como assim? Onde surgiu? A galerinha deixou o like mesmo, velho. Vamos ver aqui. Vamos ver. Ó, 61 likes. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition. Deixa eu só resolver essas paradas aqui. No time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content.
Beleza, agora aqui. Vamos atrás deles. Tirado, você curte anime? Então, eu não sou de anime, acredita? Uhum. E Netbot, você travou a guria aí. Rainer, não curto muito anime, tá? É que o nome eu acho que encaixou com... Eu só gosto de Dragon Ball. Ai, sono. Eu gosto de Dragon Ball, né? Então... I just love me some good fishing. Aí como eu gosto de Dragon Ball, eu peguei meu sobrenome e juntei com o anime. Entendeu? Ah, eu já falei, já ouvi falar desse cara assim. Ah, você adora anime. Ah, o meu é só Dragon Ball mesmo. Lá e botei esse nome no meio da live. Sacanagem. Vou pegar só mais um peixinho. Beleza, agora eu vou pra onde? Pra cá. Ah, então vamos seguir aqui. Tá com uma amiga, ela só fala coisas aí. É muito bom. Eu sou mais o... Sou mais Dragon Ball mesmo. Ali em cima.
Mas pra onde tá me levando isso aqui? Tava no lugar certo, velho. Bosta. Manda o sinal. Tá, mas não é. Não é nenhum monstro aqui, cara. Eu tô procurando aqui pra poder liberar a missão, entendeu? É que eu já acho aqui. Achei aqui, ó. Acho que aqui é um novo acampamento. Eu não curto muito Dragon Ball. Foi um anime que eu não consegui me atrair. Por isso eu sou super fã de Naruto. Entendeu? Gosta tanto que gastou 250 no jogo. Ah, mas aí é investimento, né? Você gosta muito de alguma coisa, a gente nem preço vê direito, né? Verdade? Cara, não sei porque não consegue mandar o sinal agora. Thank you.
Não sei por que não deixou chamar ninguém aqui. Over here. Só caçar esse monstro aqui. Galera, vai jogando aí, beleza? Agora eu consigo pegar aqui. Marcelo, será que vai ver esse negócio de 18 vezes pra parar de poluir? Sei lá, cara. WTF, como é o nome do jogo? Galera, bom, tô indo nessa, velho. Deu sono aqui, 1h30. Latina. Beleza, João, Guzag, cara. Tô cansado aqui já, velho. Vou... Eu vou nessa, mano. Beleza? Só não já. Come here. Bom, galera, valeu aí pela presença de vocês. Obrigado aos novos inscritos, obrigado por cada like aí. Beleza? Espero sempre poder ver vocês aí comigo. Até a próxima live, muito obrigado, eu fui, até mais, e tchau galera, valeu!